On voit sa consorge pour deux tours. Et 3, 2, 1. Seconds. Hey, watch out, finish. Hey, watch out, finish. Hey, watch out, finish. Hey, watch out, finish. Na classificatória, vamos ver quem levou essa, segundo os nossos juízes, começando com o Cian Martin, Cora Martin, e o Murilo Martin. Esse é o austríaco.